esteja tudo bem. Bom, mas aí mais um vídeo aí pro canal. Hoje eu vou apresentar essa belezura aqui. Eu montei ela em 2019, porém nunca consegui fazer um vídeo dela. Ela andou muito pouco, na verdade nem andou, só andou só para teste, né? Então agora eu vou mostrar ela nos detalhes, tudo. Ainda tem uns pouquinhos, bem pouca coisa para eu terminar, mas vou apresentar ela aí, tá bom? Essa aqui é uma Defender D110, escala 1/10. Apesar que eu acho que ela é fora de escala, acho que ela deve ser. Vou ter que medir novamente o tamanho original dela e dessa aqui que seja um 8, que ela é meio. Ela é grandona essa daqui, né? E é isso. Vou mostrar agora ela nos detalhes, tá bom? Vamos lá. Bom, voltando aqui pra Defender, vou tentar ser um vídeo rápido, porém com todos os detalhes dela, né? Eu usei muito acessório nela, coloquei bastante coisinha nela, pintei ela bem no capricho, né? Na verdade, todos os meus modelos que eu tenho, eu tento sempre produzir um negócio bem detalhista, né? Porque eu faço pra mim, na verdade, eu não faço pra venda. Eu ponho pra venda tudo, mas meu negócio não é comércio, né? Eu mais customizo, coleciono, isso aqui é meu hobby. E é isso, vamos lá. Defender D190, ó. Vamos começar por parte de carroceria. Coloquei essa chapa aqui, que é como se fosse um piso de busão, né? Piso de ônibus, de metal. Gradinha também, ó, de metal, dá até pra ver lá embaixo a mesa. Essas paradinhas, putz, esqueci o nome disso daqui. É tipo um reboque, né? Farol com essas gradinhas, tudo em metal. Essa grade aqui também muito legal. Essa grade, pra falar a verdade, foi bem cara. Eu acredito que eu paguei em torno aí de uns 80 dólares nessa grade. O guincho também eu comprei da Warner, que é licenciado também, ó. Bem, vou mostrar aqui nos detalhes, ó. A plaquinha, como sempre, eu ponho a inicial aí, GAK2108. O guincho é funcional, já eu mostro ele funcionando. Aqui, o símbolo ainda tá da Land Rover, tá o original que veio na carroceria. Eu tenho ele em resina, já que eu comprei. Só que tá perdido aqui nas minhas bagunças, como eu tô montando o estúdio ainda. Eu ainda não achei ele, mas em breve eu vou colocar ele. Tem essa barra de LED aqui, que eu vou acionada pelo terceiro canal. Que aciona tudo, né? Ó, vamos lá. Terceiro canal. Aqui as rodas, elas são de, se eu não me engano, são 12 milímetros. Eu vou, ela estava com roda de 13. Ela estava exatamente com essa roda aqui, ó. Exatamente com essa roda aqui da Bandeirante. Tá, ela estava bem alta, ela estava tipo com lift. Só que eu dei uma baixadinha nela, tô arrumando a suspensão dela e vou baixar mais ainda. Vou colocar eu já encomendei um pneu. Tô esperando só chegar, que ele vai ser de 10 milímetros, se eu não me engano. Vai ser bem menor que esse daqui. Pra roda encaixar, eu vou baixar um pouquinho mais ela e vou fazer ela encaixar mais dentro, pra dentro da caixa de roda, tá bom? Aqui, ó, os pisca dela, ó. Tudo perfeitinho, legalzinho. Aqui tudo também, ó, tudo é do kit, ó, tudo de metal. As portas, inclusive, dessa carroceria, elas abrem, ó. Aqui é um adesivo também, ó. Adesivo não, ele é de metal também. Eu coloquei bastante coisa aqui, é bastante detalhezinho que encarece o projeto, tudo. Às vezes o pessoal fala que é caro, não é que é caro, que tem bastante mão de obra e muita coisa. E é isso, ó. Aqui, ó, o volante vira, ó. Certo? Ali temos uma, aqui eu fiz em escala, ó. Uma batata, uma Coca-Cola. Pra você ver aqui, ó, eu pintei, ó. Lá dentro dá pra ver, ó, a base de, como se fosse como que fala essa cor? Esse caramelo, não é caramelo, como se fosse esse areia. Aí você vê as hastes, são pretas, ó, tudo bem nos detalhes, tá bom? Porta traseira também abre, tudo pintado, as portas tudo pintado aqui, ó, nos detalhes, ó. Deixa eu tirar o zoom. Tá vendo, ó? Bem legal. Também, ó, tá dentro, ó, os botões vermelhos do cinto para agitar. E é isso, aparente. Ah, tem outro detalhe aqui também,
luz de cortesia, ó. Tá bom? E atrás eu coloquei um azul, ó. Tá vendo? Vou acender as duas, ó. Vou apagar as duas, ó. E é isso, ó. Aqui tá a bateria dele. Eu trabalho hoje porque a bateria aqui fiz um chicote, puxei pra cá. A bateria dele, na verdade, é aqui embaixo. Só que toda vez pra colocar a bateria e tirar, tinha que remover carroceria. Tinha que separar o carroceria do chassi. Só que pra quem conhece aqui é muito difícil. Muito difícil, não é? Trabalhoso. Imagina. E ele anda na bateria lipo. E pra quem não conhece, bateria lipo, ela é perigosa, né? Na hora de você estar carregando, ela pode explodir, pegar fogo. E se pegar fogo dentro de um carro desse aqui, acabou. Acaba com o carro, certo? E é isso. Então eu transferi aqui pro fundo, porque aí eu consigo remover a bateria pela porta do porta-mala. Outro detalhe que às vezes não consegue ver, ó. Todas as borrachas, todos os frisos são pretos, tá vendo? É um trabalho bem minucioso, ó. Tá vendo? É tudo preto, ó. Tem gente que vende esses carros mais barato, porém não pinta esses frisos, não pinta nada. Isso aqui, ó, vem tudo incolor, vem tudo cristal, né? Tudo cristal, que eu digo é assim, ó. Dessa forma aqui, ó. Tudo incolor, tudo branco. E aí é fácil montar um carro dessa forma, né? Eu falo, eu gosto de fazer o carro bem nos detalhes mesmo, então... Aqui dá pra ver, ó. Luz de placa. Ela tem luz de placa, ó. Olha que legal. Isso aqui é uma coisa que eu sempre ponho nos meus carros. Tem minha placa. Tem o pisca-alerta também, tá vendo? Ó. Tá vendo? Ah, aqui também tem essa chapinha aqui, ó. Da Land Rover, que é de metal. Um extintor. Aqui, ó, pra quem? Vou abrir aqui a porta, ó. Lá, ó. Tem essa caixinha aí, é o simulador de som dela. É um da Sense, é o ESS Dual. Esse simulador é bem carinho também, mas é muito legal o som. Aqui eu tenho também, ó. Só abrir aqui que dá pra ver melhor. Um engate, tá vendo? Engatezinho, bem legal. Vamos lá pro outro lado agora. Tá. Ele é bem pesadinho. É isso, ó. Mesma coisa, ó. O painel ele acende, ó. Ele acende o farol do carro, acende o painel. Tem essas calotinhas aqui, ó. Essas calotinhas também é bem legal. Aquela da Mike Thompson. Ela dá um charme pro carro. Tem essas pranchas que é pra desatolar. Tem a telinha. Aqui a pintura, ó, dá pra ver, ó. Só o que eu falo quando eu falo que eu sou bem chato com meus carros, ó. É isso aqui, ó. Tá vendo? O teto dela é preto, porém os frisos, tudo na cor do carro, né? Que é o grafite, ó. Bem nos detalhes, ó. Aqui, ó. Tudo, ó. As bordas, os borrachões eu faço tudo de preto, tá vendo? E é isso, ó. Projetinho exclusivo aí, não é nada de outro mundo, mas é trabalhoso de se fazer, tá bom? Agora eu vou mostrar a parte de baixo. Antes da parte de baixo eu vou mostrar aqui, ó, que o acionamento do motor é por aqui, ó. Só dá um leve toque aqui no gatilho, ele já liga. Aqui, ó, um servo de direção, se não me engano são 25 kg. Aqui a parte dos links, todo de metal. Esse chassi aqui, ele é um chassi da Boom Racing, tá? Escapamento aqui também, ó, eu que fiz esse escapamento aqui. Eu tinha uma canetinha com esse corpo de alumínio, eu cortei, fiz ele aqui. Ainda terminando. Aí aqui eu coloquei uma
uma chapa que esconde toda a fiarada, os módulos estão tudo embaixo dela. E é isso. É um carrinho bem bacana e trabalhoso de se montar, mas é legal. Outra coisa aqui que mostrar é o guincho. Deixa eu apagar aqui a luz dela, ó. O guincho é por esse controle aqui, ó. Se eu for segurando aqui o B e puxando, mesma coisa se for puxando aqui. Agora eu vou recolher ele, ó. Ele tem força. Bem legal. Deixa um pouquinho de folga. Ele tem. Dava pra colocar no quinto canal desse rádio, por exemplo, esse rádio aqui, ó. Esse aqui é um Fly Sky GT5, tá? Dá pra colocar no quinto canal, mas eu preferi deixar ele no controle. Beleza, controle remoto também. Pra quem não conhece, ela saiu na revista Quatro Rodas. Fui convidado a dar uma entrevista aqui, eu achei bem legal. Eu acho bem legal assim, porque eu acho que quem gosta de carro, geralmente gosta de miniatura, gosta de, vamos falar dessas maquetes, né, dioramas, porque é um mundo que envolve tudo, né? Gosta disso aqui, ó. Eu, por exemplo, eu tenho aqui, essa roda é uma Aro 19, né? Duas talas, tudo. Então, geralmente quem gosta de carro gosta de tudo. Eu gosto de qualquer coisa que tenha roda, entendeu? Bicicleta, moto, carro, miniatura, tudo, né? Então, aí eu fui convidado, achei muito legal. Vamos lá para aqui é ela, ó. Tá vendo? Ela aqui tava com os pneus maiores, ó. Hoje eu já fiz um diminuir, ó. Aqui, na verdade, é só isso aqui, ó. Então aqui tem uma reportagem a respeito sobre alguns detalhes meus, como que eu comecei no hobby, tudo, né? É bem legal. Isso aqui é a edição de agosto de 2019 e eu guardei, comprei pra mim, guardei, vai ficar aqui junto com ela, porque na verdade é um kit isso aqui, né? E achei bem legal porque isso aqui foi bem no mês do meu aniversário que saiu essa revista. Pra mim foi um presente que eu ganhei na época, né? Não ganhei nada com isso, mas no propósito do canal não é isso. Gosto de mostrar, gravar momentos legais como esses aqui, tá bom? E é isso, agora vamos colocar ela de volta na garagem. Essa aqui é fácil de subir. A SF100 aqui, ela tem pneu mais, como fala, liso, né? On-road. Ela, ó, riscou tudo aqui, ó, pra subir, ó. Ela manchou a mesa, ela derrapou muito pra subir, ó. Todas essas marcas pretas, é tudo da F100. Já esse aqui, como ele é blocado, então já sobe com mais tranquilidade.